Fala aí, rapaziada do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo, Bocão GFM 001. Galera, passando aqui pra falar pra vocês, resultado do nosso guinchim. Era o guinchim aos 100 mil, mais a BMW, mais o Wind. Ganhador de Umuarama. E galera, número 606873 da Loteria Federal de hoje, filtrar. Vamos aqui, pô. Tá aí, ó. Tá toda suja minha tela. Márcio Campos da Silva, DDD 44, de Umuarama, Paraná. Tá aqui, ó. Número 606873. Com R$20. Ele não fez só essa compra aqui, não, dizer que ele, essa aqui foi a primeira compra que ele efetuou no nosso site. O site mostra, por exemplo, você fez 10 compras, 20 compras, entendeu? Tá aí, ó. Tinha que ter limpado a tela do telefone, bonecão. Tá aí, então. Parabéns pro Márcio, optou pelo kit todo. Vai levar aí o guinchinho, a BMW e o Quint. Fechou, galera? Tamo junto, então. 9 horas da noite, novidade top pra vocês. Escolheu o kit inteiro, então vamos entregar lá pro final de semana. Então, galera de Umuarama aí, ó. Vamos passar aí pro lado de Maringá, Presidente Prudente. Já tá entregando o kit presencial em Umuarama, Paraná. Fechou, galera? Como eu falei pra vocês nos vídeos lá, que peguei aquele Quint do meu pai lá pra ajudar meu pai. Vai te emprestado dinheiro no garageiro aí. O cara pagou ele tudo em carro. Caiu com ele, pagou tudo ele em carro. E meu pai tá meio doido da cabeça. Queria vender esses carros, eu tô ajudando ele. Tanto que o 113 que eu tinha feito pra vocês, eu tinha trocado com o Gedão uma Toro e um Quint. Tanto que eu fui lá pro sul de Quint, né? Deixa eu ver qual mais que eu troquei. Ah, a BMW vermelha que eu comprei. Troquei na estradinha do pai. Então tô ajudando o pai a vender os carros aí. E tava com as caminhonetes pra vender. E eu vou subir lá pro sul de novo pra pegar a pezinha que a gente tá montando lá, né? O Bojedão. Pra fazer pra vocês. E aí eu resolvi colocar a caminhonete do pai aí pra ajudar ele. Vou mostrar pra vocês aí. Tô fazendo a caminhonete só pra vender ela pro pai mesmo. E ajudar vocês no final de ano. Vocês passarem o final de ano então de Hilux. Hilux da galera. Tô até no meio da fazenda aí, ó. Tu é doido. Mostrar pra vocês aí a promoção, 39 centavos. E já vai embora na próxima semana. Rapidinha, igual eu tô fazendo as rapidinhas aí de iPhone, de roda de alumínio ou de Pix. Dessa vez eu resolvi fazer uma rapidinha na caminhonete pra vocês passar o final de ano aí de Hilux, tirar onda. Então, virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, vem comigo. Aí rapaziada, ó, Hilux mais doida, fez uns vídeos mais doidos nela esses dias aí, no meio da roça, o dia que eu fui soltar. Pra quem não acompanha no Instagram, galera, vai lá, acompanha. Pneuzão BF. Olha aí pra vocês verem, sem detalhes. Pensa na caminhonete bonita. Ó. Os vídeos lá do Instagram ficou legal, galera. Nós socou com ela no meio da roça. E é assim, galera. Você ganha, a gente entrega pra vocês sem custo algum. Igual eu falei esses dias pra trás, tava querendo que o guinchinho sobrasse. Porque, tipo assim, se eu fazer um sorteio de uma caminhonete dessa aqui, além de eu dar emprego pra alguém pra trabalhar no guinchinho. Tanto que na Fordinha, na época, eu coloquei o Pix e falei, se ela sobrar, eu vou colocar a plataforma. Agora eu coloquei o guinchinho, falei, se o guinchinho sobrar, eu vou ter um guinchinho pra ficar entregando os carros, meus carros de manobra. Aí, galera, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Peça na caminhonetona, velho. Aí, ó, diz um amigo meu aí, tapetes originais. Aí, sem detalhe nos bancos. Tá meio sujo que nós foi fazer os vídeos nela, ó. A SRX, a mais completona. 4x4, turbo, diesel. Então chegou a hora aí de você pagar de patrão agora, hein? Final do ano de Hilux. Uma semana e meia só de açãozinha. O pessoal a 39 centavos na promoção. Ô, Chuck Norris, sai daí de baixo aí, ó. Sai daí de baixo aí. Vem cá, ó. Vem cá, ó. Tá com vontade, hein? Cheguei aqui comendo um pastel aqui. Tinha que dar metade do pastel pra ele. Aí, ó. Chama, peça na cena bonita. Se eu tivesse um papel higiênico aqui, eu ia lá pro meio do mato. Tem muitos anos que eu não cargo no meio da roça. Quem nunca cargou na roça aí? Olha aí, galera, ó. Que cenona mais doida. Eita, bitola doida. Bora, né? Bora voltar lá pra cidade. Lá embaixo, lá pra ajeitar as coisas na rua aí. E aí, quer pagar de patrão? Então tá aí, ó. Agra, ó. Chapéuzão. Ah, é não. Olha aí. Que nave. Olha que nave. Olha pra você ver que nave que você pode passar o final de ano aí. Tu é doido. Ó. Uhul.
desgrama. Final de ano é você de Hilux aí. Bota o chapéuzão na cabeça e coisa arada e pagar de patrão. Ó. Ih, pode botar moço. Ó. Aí galera, ó, chama na catraca. Realizando sonhos, hein? Rapaz que ganhou o kitzinho lá do Paraná. A gente vai entregar pra ele pessoalmente lá. Parece ser um rapaz bem humilde. Falou no vídeo lá, na live está salva ao vivo lá no Instagram. Falou no vídeo lá, galera, que vai deixar de ser funcionário pra virar patrão. E eu dei valor. E o próximo pode ser você. Adesivinho de FM, né? Toma. Olha, alguém xinga uma gaiola em cima, não entendi foi nada, olha. Eles falam que Hilux capota. Oh, meu Deus! Cadê? Deixa eu desligar esse trem aqui. O espaço é meio pequeno, mas não dá nada não. Ó. Fala que Hilux capota. Ah. Pra você ir, eu tô envolvido, não? Pô, também. Aí, ó. Pedacinho pro canal aqui, o pessoal ver, né? Mexan. A mão do caboclo. Aí, ó. Acho que é só mamar. Aí, galera. Chama na catraca. Pode ser sua. Na promoção 39 centavos. O resultado já é semana que vem. Ô, meu Deus. Aí, vida do campo, ó. Final de semana agora vou entregar o caminhãozinho Moarama com o guinchinho e com a BMW. E semana que vem já vamos fazer o resultado dessa aí. Entregamos qualquer lugar do Brasil aí. O cara vai pagar de patrão, vai? Até eu só. Não. Filma eu aqui pro pessoal ver. Eles vão nem acreditar. Tá a mão suja mesmo? É, ué. Aí, ó. Aí é isso, ó. Você tá doido? Dá o print. Aí, ó. Dá até uma foto aí, quer ver? Olha a botininha. Olha lá. Aí. Que barinha. Para. É. O chapéu tá bom porque eu ajeitei ele. É, tá tudo torto. É os guri. Aí, rapaziada, tá o seguinte, ó. Tamo aqui na roça. Achei massa fazer esse carro, velho. Tem que ser rápido. É, fiz o Black Friday pro pessoal. Tá pra sair dos carros mesmo, ajudar meu pai ali. Pai tinha pegado 24 carros pra receber uma dívida. Ficou até ruim da cabeça. Acho que eu me soltei um pouco na questão do... Tem muito tempo que eu não ia pra roça, esses trem. Dá uma desestressada na cabeça. É isso aqui que eu tô vendo. Ainda mostrando pra vocês. Olha lá. Tamo colocando sal nos cursos. Deixa eu pagar. Aí. E ajudando meu pai e fortalecendo vocês aí. Pode ganhar uma caminhonete daquela ali agora. Na próxima semana já. Quem aí nunca sonhou ter um Hilux? Seu pai, seu avô, todo mundo, sua mãe. Maratona daquela ali, você é doido, sem palavras. Aí, PH, pô, acho que é só loja, ó. Aí. Aqui que eu sofiso. Aí. PH, gasta canivete pra abrir o saco de sal ou abre no, na mão. Ficou sem as unhas. Chama, isso aí então, pessoal. Quer ter uma Hilux Zona SRX, a mais completa. Por até 39 centavos na promoção. Chegou a hora, hein, de você ganhar a nave dessa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês ali dentro, ali. Não vou virar a câmera, não, só pro pessoal ver. Aí. É a mais completa da categoria aí. Aí. Banco, tudo impecável. Sem detalhe a caminhonete. Aí, nem arranhado a caminhonete não tem. Aí pra vocês verem. Tá só sujo, porque nós tá andando na terra, né? SRX é a mais completa aí, ó. Fechou, tá, galera? Tá, isso aí. Clica no link na descrição do vídeo, participa. A gente já deu vários prêmios aí pra todo lado do Brasil, a gente entrega pessoalmente pra vocês. Então tamo junto, até o próximo vídeo, meu pai do céu, abençoe vocês aí. É os guri. E final de semana tamo indo pra Moarama, entregar o caminhão aí do Mauro Márcio. É um trem esse, depois eu mostro pra vocês aí. É os guri. Chama.